Olá, queridos alunos. Nesse período de pandemia, precisamos ficar em casa, mas não podemos deixar os estudos de lado. Nós do ETM sentimos muito a sua falta. Então, aperte o play, que a sua aula já vai começar. Pegue todo o seu material de estudos, concentre-se e tenha uma boa aula. Olá, meus amores! E aí, como estão? Hoje é que dia? Sexta-feira! Muito bem! Hoje é a nossa aula de artes, a aula que a gente fica brincando com as mãos. Mas antes, vamos lá, vamos dar início à nossa aula. Junta as mãozinhas e fecha o olhinho. Papai do céu, obrigado pelo dia de hoje. Abençoa a mamãe, o papai e toda a minha família. Obrigado pelo alimento de cada dia e cura o mundo desta doença. Amém. Olá, coleguinhas, como vai? A sua companhia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, coleguinhas, como vai? Olá! Agora a gente deu início, não é isso? Vamos lá para nossa aula do sextou. Nossa aula de sexta-feira. Vamos lá. Tia Aline vai precisar de um quadrado, pode ser qualquer cor, tá certo? Era mais bonitinho o azul, mas tia Aline não tinha, eu peguei um amarelo, tá bom? A gente vai fazer um elefantinho. Então, tia Aline pegou um quadrado amarelo, certo? Dupla face. Pegou uma tira. Aí ela era mais ou menos quatro dedinhos. Tia Aline juntou e colou as pontinhas dela, tá certo? E colou o final. Colei o final e colei as pontinhas. Fiz os tracinhos bem bonitinho. Daqui a pouco eu mostro, tá? Vou precisar de cola, tesoura, um lápis, pode ser lápis de cor ou hidrocor. E um canudo. Se não tiver esse canudo, tia Aline, como é que eu vou fazer? Qualquer canudo, até aquele do suquinho. Faz o elefantinho menor. E usa aquele canudinho, tá bom? Vamos lá, vamos dar início à nossa aula. Vamos. Tia, puxar a cadeira. Pronto. Tia Aline tem aqui o quadrado amarelo. Tia Aline vai pegar o quadrado aqui, ó. Dobrar no meio. Dobrei no meio, certo? Vou aqui, ó. Junto as orelhinhas. Já tá todo marcadinho, não é isso? Pronto. Aí aqui é o meio. Vou precisar fazer um furinho. Deixa eu ver aqui, ó. Bem aqui no meio, ó. Já tinha tentado tirar com a tesoura. Vou cortar com a tesoura. Um furinho de nada. Só pra passar o canudo, tá bom? Vamos ver se ficou. Ó, tá vendo que dá pra passar? Pronto. Tia Aline pegou, fez o furinho. Fez aqui, tá bom? Agora a tia Aline vai dobrar aqui, ó. Dobrei para trás. Volta aqui para frente e corta. Com a ajuda de papai e mamãe, tá bom? Vendo como ficou? Show de bola. Vou colocar os olhinhos, vou colar eles aqui agora, para vocês verem. Cola os olhinhos, tá certo? Botei um pouquinho de cola aqui. Vou botar no outro olhinho, tá certo? Vou colocar aqui, ó, tá bom? Coloquei os dois olhinhos. Agora vou aqui, vou pintar para ficar a bolinha preta do nosso olhinho. Olha, pintei aqui. Agora vou pintar essa bolinha preta aqui, ó, tá vendo? Pronto, pintei. Tá lindo. Deixa eu botar mais aqui pintadinho, tá bom? Aqui bem pintadinho. Tudo certo. Para ver. Pronto. Aqui tá, já fiz o olhinho. Vou abrir, tá certo? E vou colocar aqui, ó. O canudinho aqui, ó. Pra vocês verem. Aqui, coloca o canudo aqui no meio. Coloquei. Agora a gente vem aqui, ó.
com a tromba do elefante que Tia Aline dobrou o papel, fez um monte de risquinho para aparecer a tromba do elefante e tô fazendo assim, ó, como se fosse um rolinho, tá bom? Um rolinho, isso. Colei aqui e só deixei a entrada do canudo. Vamos lá, Tia Aline vai colocar aqui a entrada do canudinho. Eita, difícil. Coloquei, pronto. Vou passar uma colinha aqui pra ela não sair, certo? Passar aqui a colinha. Pronto, agora só é colocar aqui. Pronto, tá presinho aqui. Vamos ver se fica, tá? Tudo que a Aline tá fazendo com vocês. Coloquei. Pronto, tá aqui, ó. Tá vendo como é que tá? Agora a gente vem pra cá, cola essa orelhinha pra ela não ficar soltando. Olha, apertei. E vou colar aqui também, tá bom? Apertei. Cadê a boquinha, Tia Aline? Vamos fazer uma boquinha pro elefantinho. Bem bonitinha, tá bom? Tia Aline não é desenhista, mas a gente faz. Vamos lá. Pronto, tá pronto o nossa brincadeira de canudo. Olha que coisa mais linda, ó. O elefante. Ó, soltou, minha gente. Mas é assim mesmo, tá bom? Agora, como é que a gente brinca? Vou levantar. Vamos ver. A gente vai pegar aqui, ó, no canudo, segurar aqui para poder não sair, tá bom? Coloca o canudo todinho, tá? Junta. Depois que juntou, ó, fica apertando um pouquinho para ficar juntinho. Pronto, juntou. Vem aqui e começa a brincadeira. Gostaram? E aí, vou fazer de novo, ó. Ó. É aquele que a gente ganha em festa, que é bem pequenininho. Tia Aline fez um lindo do elefante, não foi? Vamos lá. Eita, gostei. Até eu gostei. Nosso elefantinho. Se tiver um papelzinho azul, fica bem mais bonitinho, tá bom? Gostaram? Olha a trombinha do elefante com o canudinho. Pronto, coisa fácil de fazer em casa, viu, papai e mamãe? Vamos lá. Senta com eles e faz direitinho, tá? Vamos lá. Vamos fazer o encerramento. Vamos, meus amores. Já está na hora de encerrar a tarefinha. Tchau pra tia Aline e pros coleguinhas. Até amanhã. Hey! Até amanhã. Hey! Até amanhã. Nesta mesma hora. Até amanhã. Hey! Até amanhã. Hey! Até amanhã. Nesta mesma hora. Beijos!